Olá, tudo bem? Sou o Péricles e nesse vídeo eu vou mostrar para você como mais de 500 famílias já adquiriram o seu apartamento. Mais de 500 famílias já realizaram o sonho de comprar o seu primeiro apartamento aqui na Samambaia Sul. E estão muito felizes. Dá uma olhada no vídeo do apartamento decorado que essas famílias adquiriram. Gostou do apartamento decorado? Então, agora chegou a sua vez. São mais de 500 apartamentos pelo programa Minha Casa Minha Vida. E você não pode ficar de fora deste lançamento. Renda familiar a partir de R$ 1.700, com subsídio podendo chegar até R$ 17.000. Use o seu FGTS e saia na frente. Compre o seu apartamento hoje mesmo. Abaixo desse vídeo tem um link para você clicar e se cadastrar. Nós estamos preparando as pastas com a sua documentação para você sair na frente e pegar a primeira tabela, pegar o preço mais baixo e ganhar o subsídio mais alto. Não deixe de participar. Compre o seu apartamento e participe do programa Minha Casa, Minha Vida.